Para! Vai conceder para vocês um desconto de 10%. Muito bonito. Acabou. E você mora em qual bairro lá? Qual bairro você mora? Brasília? Não, 10% ainda tem desconto, tá bom? Em Bahia. Salvador? É. Salvador, hoje eu não moro lá. Quem mora é minha tia. Minha tia mora no, na Pituba.